Fala aí, galerinha, pessoal do YouTube aí. Eu sou o Lava Jato, só motos e outras coisas mais. Gente, desde já quero agradecer vocês aí pelo os inscritos aí, pelas horas aí que eu consegui abater aí no canal. Consegui aí chegar às 4 mil horas aí. Graças a Deus aí fui monetizado o canal. E tô aí, gente, com esse fogãozinho aqui, mostrando ele passo a passo aí para vocês como que é o sistema aí que eu fiz o fogãozinho. Gente, um feliz ano novo para todos. Desde já deixa seu like aí, compartilha esse vídeo e bora pro vídeo aí. Olha, gente, esse fogãozinho aqui, ó, quando eu vi lá na internet esse fogãozinho, eu vi ele com 40-40. Aí eu não tinha o ferro aqui, esse metalão aqui, 40-40. Eu peguei e fiz com 30-30, gente. Esse metalão aqui é o 30-30. Dá uma olhadinha aqui, as arranhuras que eu fiz aqui, ó. Essas arranhuras aqui, gente, é feito na cegueta, ó. Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 arranhuras aqui. Então, gente, ó, o passo a passo desse fogão aqui, ó, o importante desse fogão aqui, ó, para ele tá dando uma boa sucção aí do gasificador que é produzido aqui pela chama. O importante aqui é essa abertura aqui, gente, ó, essa abertura aqui, ó. Tá vendo aqui, gente, ó? Você tem que fazer o corte no metalão aqui, fazer o corte no metalão aqui, ó, nessa distância aqui, gente, ó. Se você o corte que você abrir aqui, você tem que vir com esse metalão de cima aqui, ó. O corte, ele é curtinho aqui, gente. Se você abrir aqui esse cortinho 4, 5 centímetros, você tem que elevar essa parte de cima aqui, gente. Pra cima aqui, você mede 4, 5 centímetros aqui. Aqui você desce o corte pra cá. Por que, gente, assim? Por quê? Porque na hora que o gás bater aqui, pra ele entrar lá dentro, ali, ó, pra ele entrar lá dentro, ele vai bater aqui e daqui ele vai descer pra baixo, entendeu? Aonde seja que vai vir vai vir o gás que vai ser produzido, a fumaça que vai ser queimado no cano aqui, gasificador, vai vir com uma pressão total aqui. Sendo assim, com essa pressão total aqui, é aonde, gente, que o fogo fica excelente azulzinho. Esse fogão aqui, gente, ficou sensacional. Esse aqui é meu xodozinho, é meu primeiro fogão. Esse aqui é uma regulagem que eu fiz básica, até eu ter um vídeo aqui mostrando que eu pego e regulo com alicate, entendeu? Eu regulo com alicate assim, ó, o cano, o gasificador, para ele mudar a chama. Então eu fiz uma regulagem básica aqui. Se você colocar uma chapinha, gente, cortar uma chapinha dessa assim, ó, fazer o buraco, colocar ali, dá certo também, gente. Só que você não vai ter aquela opção para você estar regulando, né? Se você for preciso, vamos supor, você vai trocar o cano, gasificador. Ele não vai dar uma boa regulagem. Você pode estar tentando achar uma regulagem aqui, entendeu? É fácil, entendeu? Fácil. Aqui, ó, esse tamanho aqui, deixa eu fazer uma medida para você. A minha trena não tá muito boa, gente. Eu tô meio ruim das vistas aqui. Eu vou ter que fazer um exame de vista. Olha aqui, ó. Dessa parte aqui, ó. Dessa parte aqui até o final aqui, gente, ele deu 35, ó. Ele deu 30, 34 centímetros, entendeu? 34 centímetros. E daqui, gente, ó, da boca aqui, ó, ó, tá vendo? Ele deu 12, entendeu? 12 centímetros. Dessa entrada aqui, ó, deixa eu mostrar direito aqui pra vocês. Dessa entrada aqui, aonde que vai ficar o cano do gasificador pra vir pra cá, ele ficou, gente, com 3. Com 3. Não tá muito boa minha trena, tem que comprar outra trena pra tá mostrando direito pra vocês. E aqui, gente, ó, aqui, ó, ele ficou aqui também, gente, ó,
Ele ficou com uns 4 centímetros aqui, gente, ó, tá vendo? 4 centímetros de abertura aqui, ó, eu fiz, ó, 4 centímetros de abertura. Não vai fazer a sua abertura aqui não, gente, ó. Se você fazer a sua abertura aqui, ele não vai dar certo. A abertura tem que ser aqui, porque na hora que ele entra aqui, ele vira um chaminé, ele vai sugar. Essas ranhuras aqui, o gás vai, o ar vai puxar isso daqui, vai puxar. Porque ele vem com uma pressão para cá, ele vai jogar aqui, aí vai ter oxigênio aqui, ele vai puxar o seu gás que está produzindo no seu gasificador. Então, gente, ó, tu faz isso aqui, ó. Entendeu? 4 centímetros. Deu 4 centímetros aqui, gente. Deu 4 centímetros aqui, aí tu vai, faz o corte aqui, ó. Entendeu? Faz o corte nessa outra peça aqui. Se você fazer assim, vai ficar sensacional. Aqui, ó. Eu já usei aqui essa peça, essa caixinha aqui de uma fonte de computador, entendeu? Para tá segurando aí o vento aí, para não tá jogando para cima aqui, para tá pegando fogo no, na ponta do gasificador. Essa ferraginha de cima aqui é de um fogareiro mesmo, entendeu? É de um fogão, um fogareiro não, de um fogão velho ali. Que eu coloquei. E aqui, gente, ó, é onde que eu esquento aqui para tá, eu esquento o gasificador. Tá aqui o gasificador, gente, ó, tá vendo? O gasificador. Eu tenho os vídeos desse fogão funcionando. Aí esquenta aqui, ó. E depois que queima, uma tampinha só de álcool de refrigerante, uma tampinha de refrigerante dá certo. Olha aqui, gente, ó, o buraquinho aqui, gente, ó. O buraquinho é minúsculo, tá vendo? É bem minúsculo aqui esse buraquinho. Tá vendo aqui, ó? Essa agulhinha aqui, ó. Essa aquela agulhinha da miçanga. Tá vendo? Ó, eu comprei essa agulhinha aqui, ó. Você encontra essa agulhinha aqui na. Aonde que eles vende. Mexe com negócio de costura. Eu acho que mercado deve ter essa agulhinha aqui. Então, ó, essa é a medida aí que você. Não precisa ser bonitinha a pontinha não, entendeu? Ó, essa é a medida aqui, ó, que você faz o gasificador, ele dá a pressão. Eu não tenho um paquímetro para me medir isso daqui, entendeu? Um paquímetro. Vamos ver aqui. Eu tenho uma chavinha 10, ó. Tá vendo? Ó, uma chavinha 10. Tá vendo? Ó, é da grossura de uma chavinha 10 milímetros. Então, no caso, é 10 milímetros esse daqui, ó. Entendeu? É um ferrinho de 10 milímetros. Tá vendo? Ó, a chavinha 10 dá certinho aqui, ó. Então, ó, eu usei aqui uma mangueirinha, né? Mangueirinha. Eu até amarrei com arame aqui, que eu não tinha abraçadeira. E um registro. Aquele registro de. Você encontra esse registro aí nas lojas aí que vende peça aí. Entendeu? Um registro aqui. E aqui eu coloquei uma mangueirinha, daquela mangueirinha de nível. E aqui daí eu coloco aquela peça do soro, né? Pra tá descendo o óleo diesel aqui. Bem prático aí, ó. Entendeu? Ó. E é isso aí, gente. Aí aqui eu trabalho aqui assim, ó. Eu coloco ele pra aquecer aqui, ó. Aí depois na hora que ele esquenta. Entendeu? A hora que ele esquenta, põe um álcool aqui. A hora que ele esquenta, dá um empurro ele para dentro aqui. Empurra ele para dentro aqui, ó. É onde que ele gera o gás, entra aqui. E daí, ó, ele tem que ficar nessa regulagem aqui, ó. Tá vendo lá, ó? Essa regulagem aqui, ó o bico lá, ó. E assim dá aquele fogo lá, que eu tenho um vídeo lá. Dele dando aquele fogo excelente aí. Mas é isso aí, gente. Muito obrigado aí. Depois eu vou fazer um vídeo aí falando sobre o cano gasificador. É isso aí, muito obrigado aí. Deixa seu like. Você que não é inscrito aí, se inscreve. Muito obrigado aí. E já agradeço a todos aí que consegui chegar lá. Graças a vocês, graças a Deus, cheguei lá. Se não fosse vocês,
a gente não teria conseguido monetizar o canal. Vai deixando o seu like. Precisa agora que vocês assistam os comercial, gente. Pra mim tá ganhando um troquinho aí, beleza? Muito obrigado aí e até o próximo vídeo.